Fala, turma! Belezura? E aí? Se liga só que maquininha bonitinha que eu tenho pra mostrar pra vocês. Uma 1943 Capcom Batalha de Midway. Galera, se liga que máquina louca. Imitando fuselagem, né, de um avião, né, da Segunda Guerra, tudo arranhado, né, os parafusos, né, aqueles ribites, né. Muito louco, galera, olha só. Aqui a parte da frente dela é mais louca ainda, o cockpit, né, do avião. Muito legal, cara, muito bacana. Tá aí, ó, a marquise lindona, a Cezona aí, né, olha só a parte da frente que legal, cara, muito massa, né. Legal, ó, que você vê ele subindo ali, né, atravessa por trás ali e acaba de subir ali, ó. Muito legal, pessoal, olha só, top, né. Acho muito bacana essa máquina, realmente um belíssimo exemplar, uma máquina aí pra mostrar pra vocês aí com todo orgulho, né, máquina top demais. Legal o controle, né, ó, os detalhes, pessoal, olha. Bem bacana, né, olha só, top, né, chique. Deixa eu mostrar pra vocês o próprio jogo, né, da Capcom. Vai carregar ele agora, olha lá, malvadeza lá. Ei! No reflexo. Tá aí, ó, já rodando já com bezel, né, direitinho, pra deixar ele em tela vertical e não horizontal, né, pra não esticar o jogo, deformar o jogo todo. Coisa de primeira, pessoal, se vocês prestarem atenção, vocês vão ver que é uma continuação, né, ó. Tá vendo aqui, ó? É a continuação, tá vendo? Do próprio jogo, ó. Né? Muito legal, pessoal. Muito massa, cara. Aí, já mostrei um pouquinho pra vocês, máquina top, bem bacana mesmo, quem utilizar essa máquina vai matar à vontade aí, com força, hein, show, né? Então é isso, galera, muito obrigado aí mais uma vez, a paciência, a audiência, tá mostrado, legal, né? Valeu, galera, forte abraço pra todos, então, e fui!